Durante a posse do novo ministro da Saúde Nelson Taichi, o ex-ministro Luiz Henrique Mandetta agradeceu pelo tempo em que ficou à frente da pasta. Ele desejou sucesso ao novo ministro e fez um balanço das ações na saúde. Criamos pela primeira vez nesses 31 anos de SUS a Secretaria Nacional de Atenção Primária e demos os seis passos de reestruturação do sistema, a criação da secretaria. A ampliação do horário noturno para o saúde na hora. O próximo passo foi o Médicos pelo Brasil. O carioca Nelson Tachi tem 62 anos e é médico oncologista. No discurso, afirmou que é um desafio ter a oportunidade de ajudar o país durante a pandemia da COVID-19. Ele explicou que a pobreza de informações sobre a doença provoca ansiedade na população e que o combate ao coronavírus precisa de atenção, mas que as outras doenças não podem ser deixadas de lado. O novo ministro disse que agora quer buscar mais informações e integração com outros ministérios na luta contra a doença e que o cuidado com a saúde e a economia tem que andar juntos. O foco que a gente tem aqui em tudo que a gente vai fazer é nas pessoas. Por mais que você fale em saúde, por mais que você fale em economia, não importa o que você fala, o final é sempre gente. E é isso que a gente vem fazer aqui, trazer uma vida melhor para a sociedade para as pessoas do Brasil. O presidente Jair Bolsonaro disse que o trabalho de Nelson taiste vai ser importante para salvar vidas e reduzir o desemprego. Sinalizou também que reavalia a necessidade de manter fechadas as fronteiras do Paraguai e do Uruguai. E ressaltou que é preciso encarar o coronavírus de forma ampla. Por isso, é fundamental cuidar também da economia. Nós não queremos vencer a pandemia e daí chamar o doutor Paulo Guedes para solucionar a questão, as consequências de um povo sem salário, sem dinheiro e quase sem perspectiva, em função de uma economia que a gente vê que está sofrendo sérios reversos.